Pesadelo em Elm Street. Em cinema da meia-noite. O terror chega durante o sono. A vida normal e feliz de uma jovem é súbita e violentamente perturbada por monstruosos pesadelos. Quando a fronteira entre os sonhos e a realidade estremece, coisas terríveis podem acontecer. Pesadelo em Elm Street. Sábado, muito à noite. Na RTP1. And this signature here. You see?